Aí vamos fazer um disparo a 15 metros aí, aquela bolinha vermelha, para ver como tá a pontaria. Quinze metros. Quinze metros, ela vai parar quase 20. Sem ir lá. Sai da frente. Não. Sai da frente. Tomara que ele atire em você. Vamos dar outra agora a 20 metros. A mira aberta. Acima um pouquinho, tô regulando ela, a mira aberta, Black Hawk 5.5, um gás 70. Mais um acerto a 20 metros, deve estar com uns 21,5, 22 passos. Em torno de 21 a 22 passos já. Vou tentar dar 3 tiros, 3 acertos. Mais outro tiro agora. Na mira aberta. Mais um acerto. Ó. Agora vamos contar até lá. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 passos. Acertando nessa bolinha, pequena bolinha. Pronto, ó. 26 passos nessa bolinha. A Black Hawk 5.5, no gás 70. Valeu. Tá aí, essa é a minha visão que eu tenho colocado o celular no meu suporte caseiro que eu fiz. É o suporte aí, que eu 07 bolamo. A gente criou esse suporte, então tá aí para vocês verem a visão que você tem, ó. Deixa eu só ajeitar aqui um pouquinho, centralizar ele. Pronto. Essa é a visão, ó, para não estar segurando o celular. Vou dar um zoom. Você pode ver só a caça. Se eu queria acertar aquela garrafa ali, ó. Aí a gravação, ó. Esse é o suporte caseiro que eu fiz para as caçadas. Aí a chuva. Uma demonstração, uma garrafazinha lá, ó. Lá no fundo do quintal lá, vamos ver.